Olá, boa tarde, minhas amigas. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que estejam todas bem. Pessoal, hoje eu resolvi fazer a goiabada cascão, tá bom? Aqui tá, ó, as goiaba. Aqui tá as goiaba. Ó, as goiaba. Fazer goiabada castrão, gente. Meu marido trouxe tanta goiaba, ó. Tudo goiaba pra fazer a castrão. Tudo. É melhor fazer dessas, ó. E a bundinha da que eu não tirei. Vou tirar, né? As coisas que tiver preta, tem que tirar, né? Aí, ó, vai pondo aqui separada. E vou dividindo. Essas coisas aqui tem que tirar, né? Esses pretinhos. Tem esse pretinho, gente, eu tiro. Tiro direitinho, né? Rapidinho, né? Amiga, eu tava com tanto calor que eu até troquei de roupa. Gente de Deus, que calorzão que tá hoje aqui. Olha, eu aqui a semente, né? Eu vou bater no liquidificador um pouquinho de água, porque eu não quero que fique. Pessoal, eu vou passar aqui na peneira, tá aqui a peneirinha, tá aqui a panela. Eu vou passar o que eu bati aqui, tá bom? É cheio, não tem frizz. Olha, pessoal. Olha, eu vou medir um pouco aqui. Eu vou medir aqui nesse copo. Aquele ali não medi, né? Mas fazer o quê, né? Agora já era. Eu vou medir, ó. Cinco copos. Vou pôr cinco copos de açúcar. Vou pôr seis por causa que tinha aquele que eu bati, viu? Boa tarde, hein? É um processo Açúcar, tá, e eu coloquei o açúcar, agora eu vou mexer, tá bom, gente? Vou mexer. Aqui a panela é alta Ah, deixa eu pôr o tripé mais. o Juninho comeu o bolo todo. Eita, Val! Lena, boa tarde. Tá correndo. Juninho, volta aqui. Não vai. Ó, tá quase dando um ponto, ó. Fica assim, né? Vai cozinhando. Agora tá fervendo bastante. Tá um cheiro tão bom, gente.
Vocês viram, né? Eu coloquei a goiabada cascão, Joseilda. Você pediu pra mim fazer, eu fiz. Eu não posso ficar, só pra... Quando tiver dando no ponto agora, gente, eu... Ó. Que delícia, gente. Olha aí, ó. Quando faz assim, ó, tá soltando. É porque a goiabada tá boa. Olha. Ó, tá vendo? Tá vendo que eu fiz assim, ó? Pessoal, eu vou colocar o doce aqui, porque eu não tenho a forminha de alumínio, eu vou colocar nessa aqui. Eu forrei com duas camadas de... Amores, ó, tá puxando. Toma, toma. Tá gostoso. Toma aqui, ó. E cascão. Vocês vão babar. Ó. Estão tirando com a colher, ficou meio molinho, gente. Era pra ficar mais um pouquinho, mas eu fiquei com medo. Devia ter ficado mais um pouquinho no fogo. Olha que delícia. Tá parecendo... Como chama aquele doce de coco que fica na rua? Quebra-queijo. Quebra-queijo. Tá parecendo quebra-queijo, gente. Uma delícia, eu não vou comer assim. Ah, dona Doriva. O que que essa dona Doriva não faz, hein, gente? Dinheiro. É, só, mas vou fazer dinheiro. Você vai ver.